pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Lucas do canal 100% Ferromodelismo. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui pra trazer pra vocês uma modificação que eu fiz na minha C30. Foi o cabo MU, tá? Esse cabinho aqui, ó. Essa mangueirinha de ar na frente, na traseira dela. Eu coloquei agora de pouco. Bom, pessoal, trazer essa novidade pra vocês, né? Esse cabinho aqui que ficou muito massa. Eu achei muito massa esse cabinho aqui, cara. Olha só. Achei muito massa mesmo. Eu não consegui ensinar vocês porque eu precisei usar as duas mãos. E até a terceira mão, né? Pra fazer esse negócio aqui. Porque foi muito difícil colocar. Tá bom, pessoal? Ó. Foi muito difícil colocar esse cabo MU. Essa mangueira, né, velho? Tanto aqui quanto atrás. Foi bem difícil e não deu pra filmar pra vocês. Mas da próxima vez eu tento filmar, tá bom? Ó? Ali desse lado aí. E na frente. Ficou muito massa. Eu recomendo demais vocês fazerem isso, tá? Recomendo demais mesmo. Qualquer dia eu ensino vocês a colocarem, né? Não deu pra colocar, pra ensinar, pessoal, porque eu tive que usar as duas mãos pra fazer isso. Aproveitei e já repintei os pegamão, ó. Da C30 já repintei tudo. Tá bonitinho. Coloquei o cabo MU aí, agorinha de pouco, né? Faz uns 30 minutos. Aí, pessoal. Olha só que massa que ficou. Ficou muito legal, cara. Esse detalhe aqui muda completamente o layout da locomotiva. O design, né? Olha só. Parece um bigode. Ficou muito massa mesmo. Agora eu vou dar uma rodadinha aqui pra vocês verem. Consertei o lastro também, né? Ó. Tava completamente horrível essa parte. Ainda tem um pouquinho de pó. Que eu tenho que passar o... Vou ter que passar um pano aqui, ó. Tava totalmente falhado esse lastro. Essa parte eu consertei. Coloquei lastro novo. Bom. Mostrar rodando ela sozinha. Tá? Mostrar rodando sozinha mesmo. O desvio tá acionado aqui. Eita, não deu pra acionar. Ó, pessoal, curti muito. Eu dei uma limpada na minha maquete. Tem umas coisas no chão ali, velho, que eu tenho que tirar, meu Deus. Mas olha só que massa que ficou. Quando eu colocar cadinho vai ficar melhor ainda. Eu achei muito massa, cara. Muito massa mesmo, achei esse detalhe. Tô rodando ela solo mesmo, só pra mostrar pra vocês o detalhe que eu fiz. Tá? Mas, pessoal, só esse vídeo mesmo pra mostrar como ficou a minha C30. Com esse pequeno detalhe aí que faz toda a diferença. Que é esse cabinho aqui. E eu usei um fio comum mesmo, aquele... Esses fios aqui, ó. E eu usei esse fio aqui. Qualquer fio que você acha que seja fino serve, ó. Aí eu fiz. Quando eu colocar a cadinha nela, vai ficar muito melhor. Já tá lubrificadona já. Lubrifiquei há um tempão atrás, né? Uma semana. Olha só, pessoal. Que da hora que fica. Recomendo demais vocês fazerem, tá? Aí na casa de vocês, nessa quarentena aí que não tá fácil pra ninguém. Recomendo demais. Fica um detalhe muito top. Bom, é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixe aquele like maroto. Se inscreva no canal. É isso aí. Falou e fui. E tchau!